Se você chegou até aqui, provavelmente é porque você percebeu que só dá pra colocar um único link na bio do Instagram e aí você tá se perguntando, mas como eu vou colocar o link do meu site, do meu WhatsApp, da minha página de vendas ou qualquer outro link que eu queira colocar? Calma, dá pra fazer isso de forma gratuita por meio de uma ferramenta chamada Linktree. É super simples de mexer. Eu sou a Carol, seja muito bem-vindo ou bem-vinda a esse canal maravilhoso. Aqui eu compartilho estratégias de marketing digital para fazer o seu negócio crescer na internet. Então, se você se interessa por esse assunto, dá seu like aqui no vídeo, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho de notificações para você receber em primeira mão todas as aulas que eu compartilho por aqui. Bom, o Linktree é uma ferramenta na qual você consegue colocar vários links em uma única página, igual esse exemplo aqui do lado. Então você consegue colocar o link do seu site, do seu WhatsApp, do seu canal do YouTube ou qualquer outro link que faça sentido dentro da sua estratégia de marketing digital. Bem legal, né? Então hoje eu vou ensinar para vocês um passo a passo completo de como criar o seu próprio Linktree, como fazer essa página aqui. E além disso, eu também vou te ensinar a utilizar essa ferramenta do jeito certo. Então eu vou compartilhar aqui a tela do meu computador para você ir acompanhando todas as etapas do processo. E eu também vou te ensinar como colocar o seu Linktree lá na bio do Instagram para ele ficar azul e clicável, igual esse exemplo aqui do lado, tá bom? Então, bora aprender tudo isso. O primeiro passo é você acessar o site Linktree. Eu vou deixar aqui na descrição o link para você acessar direto. Ou você pode digitar Linktree direto no navegador, na busca do Google, que já vai aparecer para você. Quando você já estiver aqui na mesma tela que eu, você vai clicar em Sign Up Free para a gente começar a fazer o cadastro. Nessa primeira opção, você vai colocar o seu nome, que é o nome que vai ficar no seu link, tá? Então aqui você pode colocar o seu próprio nome, caso você seja a cara da sua marca, ou se você tem uma empresa, você coloca o nome da sua empresa. Aqui eu vou colocar o meu nome, então Caroline Mancini, e aí a gente vai ver se esse nome tá disponível, ó. Apareceu aqui o tiquezinho verde, é porque ele tá disponível. Ou seja, nenhuma outra pessoa criou um link com esse nome. Aqui você vai preencher o seu telefone comercial e vai clicar em Create Account. Ele enviou um código aqui pro meu celular e eu vou ter que pegar esse código aí porque eu tô gravando com o celular. Pera aí. Pronto, voltei. Coloquei aqui o meu código. Agora ele vai pedir para eu colocar o meu nome. Então, Caroline Mancini, pode colocar o seu nome ou o nome da sua marca. Aqui ele vai pedir um e-mail. Coloca o seu e-mail comercial. Inclusive, se você ainda não tem um e-mail comercial e você quer criar um, vou deixar aqui na descrição um vídeo que eu ensino um passo a passo completo de como criar um e-mail profissional gratuitamente, tá bom? Clique em continuar. Aqui você vai selecionar a categoria da sua empresa. Essa informação não vai aparecer para ninguém, tá? Então você pode colocar business aqui. Essa parte é opcional, não precisa preencher, só clicar em continuar. Nessa parte a gente vai selecionar o plano gratuito, tá? Porque a gente vai utilizar as funções gratuitas da ferramenta, então não precisa se preocupar, porque é completamente gratuito mesmo. Selecione a primeira opção free, que é o grátis, vem aqui embaixo em get free. Pronto, agora a gente vai continuar para ir para o Linktree, para ir para a página das configurações. Pronto, a gente já tá aqui no painel para a gente começar a criar essa nossa página com vários links. Aqui do lado, ele já vai mostrando uma prévia de como vai ficar essa sua página. Então, para você adicionar os links, você vai clicar em adicionar novo link. Aqui no título, você vai colocar o título que você quer que apareça escrito aqui no botão. Então, por exemplo, acesse o site. Aqui na URL, você vai colocar o link do seu site. Eu peguei aqui o link do meu Instagram só para mostrar de exemplo para vocês. E aí eu clico aqui fora, ele já vai aparecer aqui do lado uma prévia, tá vendo? Acesse o site. Quando a pessoa clicar, ela já vai ser direcionada para o site. Para adicionar um novo link, é só clicar novamente, que ele vai abrir essa caixinha. Você coloca, por exemplo, fale comigo no WhatsApp. Coloca o link que leva direto para o seu WhatsApp. Inclusive, se você ainda não tem o link que leva para o seu WhatsApp direto quando a pessoa clica, também vou deixar aqui na descrição um vídeo que eu ensino um passo a passo de como criar o seu próprio link que leva direto para o WhatsApp, tá? Depois que você assistir esse vídeo, corre lá pro outro só para você não perder aqui o raciocínio do que a gente tá fazendo, tá bom? Vamos adicionar aqui um novo link só para eu mostrar mais uma vez como exemplo para vocês. Agora eu vou colocar
colocar canal do YouTube. Aqui você pode colocar o que você quiser, tá bom? Aí vai colocar o URL do seu canal. E aí, tá vendo que ele tá aparecendo aqui? Na ordem que está aqui do lado, se você quiser mudar essas ordens, você vai clicar aqui, ó, nessas bolinhas e vai arrastar onde você quiser, tá bom? E aí você coloca na ordem hierárquica que você quiser. Links adicionados. Agora a gente pode mudar essa aparência aqui, tá bom? Você vem nessa opção de aparência e nessa primeira parte você vai personalizar essas informações que estão aparecendo aqui. Nesse C você pode colocar o logo da sua marca ou uma foto sua. Eu vou colocar uma foto minha. E aí quando você clica, ele te dá a opção de subir, fazer o upload dessa foto que está no seu computador. Então, aconselho que você já tenha aí no seu computador a foto salva. Aqui no título do perfil, você vai colocar o nome da sua marca ou o seu nome. E aqui na bio, você pode colocar algum texto que você quer que apareça aqui embaixo do seu nome. Então, por exemplo, no meu caso, eu poderia colocar marketing digital para aparecer aqui embaixo. Você pode colocar a sua especialidade ou, por exemplo, o segmento da sua empresa. Primeira parte concluída. Agora vamos descer um pouco. Aqui ele te dá várias opções de layouts para esse fundo aqui. Essas opções que estão escrito upgrade são do plano pago, tá? Então você desce mais um pouco, que aqui para baixo tem as opções do plano gratuito. Então se você for clicando nas opções, ela vai mudando aqui do lado para você ir vendo uma prévia. E aí aqui você vai escolher a que mais te agrada, que faz mais sentido para você. Se você descer um pouco mais, você consegue fazer de uma forma mais personalizada, que particularmente eu prefiro mais. Então você tem a opção de colocar um fundo que seja gradiente, né? Uma cor aqui em cima, outra embaixo, ou um fundo chapado que tenha uma cor só, tá? Eu vou fazer com esse fundo chapado mesmo. E aqui na parte de color, você consegue escolher a cor que você quer. Então, ó, se eu vou mudando aqui, ele já vai mudando ali também. Para você escolher outras cores, é só ir arrastando aqui, que ele já vai te dando algumas opções. Eu acho que eu vou colocar um roxinho, porque faz parte da minha identidade visual. O legal é que vocês podem colocar a cor que vocês quiserem, que faça sentido dentro da identidade visual de vocês, tá? Eu vou deixar esse roxinho. Aqui nessa outra parte, você consegue escolher o estilo dos botões. Então você vai clicando, ele vai mudando aqui do lado, tá vendo? Você pode colocar mais quadradinho, aquele outro era mais redondo. Esse aqui as bordas são bem quadradas. Se você vier nesses outros, ele tem aqui um detalhe no fundo que particularmente eu gosto também. Então acho que eu gosto mais dessa opção aqui, ó, meio termo, nem redondo e nem quadrado na lateral. E você também pode mudar essas cores, ó. Tá vendo que o cinza é a cor da letra? Eu prefiro colocar um preto porque fica mais visível, né, a leitura. Aqui eu posso mudar também, aí eu poderia colocar um laranja, que é a outra cor da minha identidade visual. Vamos ver como vai ficar. É, ficou bem a cara da minha identidade visual, então eu gosto assim. Aqui embaixo você consegue escolher as fontes dessas letras, tem várias opções. Eu vou colocar aqui a fonte que faz parte também da minha comunicação. E nessa parte você consegue mudar a cor que tá aparecendo o nome ali em cima. Tá vendo? Eu acho que eu vou deixar em branco mesmo, porque fica mais visível. Lembra sempre de escolher cores aqui que façam sentido e escolha cores que dê pra ler, tá? Essa letra. Não faça alguma coisa que não tenha contraste, porque a pessoa não vai conseguir enxergar. Legal, criei aqui a minha página. E aí, tá vendo aqui em cima? My Linktree? Esse aqui é o meu link e é esse link que eu vou colocar na bio do Instagram. Eu cliquei nele, já abriu a página certinho do jeito que eu configurei ali. A gente vai clicar aqui em share e aí você clica em copiar. Pronto, esse link foi copiado. Agora o que a gente vai fazer? Aprender a colocar esse link lá na bio do Instagram para ele ficar clicável. Tem muitas pessoas que colocam no lugar errado e esse link acaba não ficando clicável e aí não é legal porque ninguém consegue acessar, né? Então eu já tô aqui no meu perfil do Instagram. Eu vou ensinar pelo computador, mas se vocês abrirem pelo celular, o passo a passo é o mesmo, tá? Você vai clicar na opção de editar perfil e aí você vem nessa parte aqui de site. Aí o que você vai fazer? Vai colar aquele link que a gente acabou de criar. Depois clique em enviar, salvei as informações. Agora eu vou voltar aqui pro meu perfil. Pronto, já tá aparecendo aqui, Linktree/Caroline Mancini. Eu vou clicar
E ele abriu a página que a gente acabou de criar. É muito fácil, né? Pronto, agora você já sabe como criar o seu Linktree, mas se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu respondo para você. Eu espero que eu tenha te ajudado com esse vídeo. Se eu te ajudei, deixa seu like aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para você receber mais aulas como essa, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.